Verificando a presença de quórum legal, declaramos aberta a 21ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Biguaçu, cumprimentando todos os senhores vereadores presentes, em especial o vereador Vilmar Astrogildo Tuta de Souza, que está retornando a esta casa, aos senhores munícipes que nos dão a honra da presença, internautas, ouvintes da Biguaçu FM. E solicitamos ao vereador André Clementino da Silva para a leitura da Bíblia. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes, internautas, ouvintes da Rádio Biguaçu FM, meu muito boa noite. Vou ler um trecho da Bíblia de Salmos. Senhor, meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que eles não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Agradecemos a participação do vereador André e, na sequência, solicitamos ao nosso primeiro secretário, Wilson Norberto Alves, que faça a leitura da ata da sessão anterior. Sessão ordinária número 20 do segundo período legislativo da 16ª legislatura da Câmara Municipal de Biguaçu, realizada no dia 12 de maio de 2011. Aberta a sessão, verificada a presença de quórum legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Nacer Tomás de Souza a leitura da Bíblia. E em seguida solicitou a leitura da ata da sessão anterior, lida, discutida e aprovada por unanimidade dos presentes. No expediente foram lidos os seguintes documentos: ofício número 112/2011 do Tribunal de Justiça, encaminhando a cópia do despacho prolatado nos autos de ação direta de inconstitucionalidade, convite da Associação do Fundo de Futebol Clube e convite os nobres vereadores para participar do grandioso bingo, que será realizado no dia 16 de abril, às 20h30, no Salão da Festa da Igreja Matriz do Bairro Fundos. Projeto de Lei número 12/2011 do vereador Nacer Tomás de Souza, que estabelece normas para a denominação de vias públicas e da outras providências. Indicação número 173/2011 do vereador Douglas Borges, solicitando ao Executivo Municipal a instalação de câmeras de monitoramento. E indicação número 178/2011 do vereador Wilson Alberto Alves, solicitando ao Executivo Municipal auxílio financeiro, associação cultural, recreativa e esportiva Moleque da Bola. Indicação número 189/2011, do vereador Douglas Borba, solicitando ao Executivo Municipal a instalação de câmeras de monitoramento nas escolas e creches do município. Indicação número 190/2011, do vereador Douglas Borba, solicitando ao Executivo Municipal a instalação de lixeira na rua Maria Setúbal da Costa. Indicação número 191/2011, do vereador Douglas Borba, solicitando ao Executivo Municipal a drenagem e pavimentação da rua Major Livramento. Indicação número 192/2011, do vereador Douglas Borba, solicitando ao Executivo Municipal a instalação de iluminação no campo do Vendaval. Indicação número 193/2011, da vereadora Saleto Ramina Cardoso, solicitando ao Executivo Municipal a limpeza e melhoria da rede pluvial na rua Maria Ângela Widner. Indicação número 194/2011, da vereadora Saleta Orlandina Cardoso, solicitando ao Executivo Municipal a pavimentação da rua João Alfredo Fermiano. Indicação número 195/2011, do vereador Manuel José de Andrada, solicitando ao Executivo Municipal cópia da relação de auxílio financeiros. Requerimento número 116/2011, da vereadora Saleta Orlandina Cardoso, solicitando ao senhor presidente a realização de sessão especial em comemoração aos 20 anos da Univale. No expediente, usar a palavra os seguintes vereadores: Manuel José de Andrade, João Domingos Zimmermann, Manuel Ayrton Pereira, Douglas Borba, Wilson Alberto Alves, Salete Orlandina Cardoso, José Braz da Silveira, Nacer Tomás de Souza e o senhor presidente Luiz Roberto Filbach. Não havendo mais escrito para as falações de expedientes, passamos ao intervalo regimental. Na ordem do expediente, foi deliberado os seguintes documentos: projeto de lei número 04/2011, da vereadora Salete Orlandina Cardoso,
que institui a coleta seletiva interna de papel e plástico reciclado nos órgãos de administração pública direta e indireta da Prefeitura Municipal de Biguaçu e da outras providências. Discutido e aprovado por unanimidade dos presentes em segunda votação. Projeto de Lei nº 05/2011 da vereadora Salete Orlandina Cardoso, que institui a coleta seletiva interna de papel e plástico reciclável na Câmara Municipal de Vereadores de Biguaçu e da outras providências. Discutido e aprovado por unanimidade dos presentes em segunda votação. Projeto de Lei nº 30/2011 do Executivo Municipal, que autoriza a concessão do auxílio financeiro à senhora Vera Lúcia Pereira e da outras providências. Discutido e aprovado por em segunda votação por 8 votos favoráveis e uma abstenção do vereador João Domingos Zimmermann. Não havendo mais matérias a ser liberadas na ordem do dia, nem escrito para explicações pessoais, o senhor presidente comunicou as matérias a ser liberadas na próxima sessão. Projeto-lei complementar 014/2010 do Executivo em segunda votação. Projeto-lei números 0607/2011 do Legislativo em primeira votação. Agradeceu a todos e convocou-nos para a próxima sessão ordinária a ser realizada no dia 18 de abril de 2011, às 19 horas, dando por encerrada a presente sessão. Eu, Wilson Roberto Alves, primeiro secretário da Via Presente Ata, que após lei discutida será assinada. Eu gostaria, antes de colocar em votação a presente ata, que o vereador lesse aquela parte da abstenção do vereador Nino, que eu tenho a impressão que deve ter sido o vereador Manuel José de Andrade. Não, o Nino votou contra. Votou, mas o vereador se absteve. Mas eu me abstei, se eu não me engano, eu me abstei de votar nesse. Nino votou contra. Tem, para eles corrigirem essa parte. Projeto-Lei nº 30/2011 do Executivo Municipal, que autoriza a concessão de auxílio financeiro à senhora Vera Lúcia Pereira e da outras providências. Discutido e aprovado em segunda votação, com 8 votos favoráveis e uma abstenção do vereador João Domingos Zimmermann. Abstenção foi do vereador Manuel José de Andrade. Só dá uma olhada lá na coisa e corrige, né? Mas acho que é isso aí. Então a lei, a ata será colocada em votação a posteriori, assim que seja feita a devida correção. Na sequência, ainda com o nosso primeiro secretário, Wilson Norberto Alves, solicitamos que seja lido os expedientes do dia. Secretaria de Estado de Desenvolvimento Regional, Grande Florianópolis, Conselho de Desenvolvimento Regional, ofício circular número 002/2011, São José, dia 15 de abril de 2011. Prezado senhor, com os cordiais cumprimento, convido a vossa senhoria a participar da segunda reunião do Conselho de Desenvolvimento Regional da Grande Florianópolis, de 11, a ser realizada no próximo dia 27 de abril de 2011, às 14 horas e 30 minutos, na pousada Estação Natureza, Cabanas, localizada na Estrada Geral do Morro Chato, município de Rancho Queimado, Santa Catarina. Na oportunidade, informo que a pauta será apresentada na reunião. Aprovação de projetos apresentados, assuntos gerais. Certo que, de que vossa senhoria nos prestigiará nessa reunião, apresento meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, deputado Renato Hinnig, presidente do Conselho de Desenvolvimento Regional da Grande Florianópolis. Senhor presidente, eu só queria pedir a vossa excelência que isso aqui venha via fax, se fosse tirado um xerox, porque senão nós vamos perder esse documento para guardar ou arquivar nos nossos anais, para que vossa excelência peça autorização para que tire uma cópia e não deixe em... Não, certamente, normalmente, essas cópias enviadas via fax, elas recebem o original a posteriori, embora o nosso correio esteja, assim, com uma exatidão, uma eficiência de entrega bastante considerável, mas nós vamos receber o original dessa seguramente. Mas eu vou fazer isso. 27 de abril, 14h30. Poder Legislativo, projeto de resolução número 04/2011, dispõe sobre a realização de sessão solene em comemoração aos 170 anos da emancipação política do município de Biguaçu e da outras providências. Poder Legislativo, projeto de lei número 15/2011, denomina via pública servidão Antônio José Simas. Poder Legislativo, projeto de lei número 14/2011, disciplinas
as denominações para cargos em comissão e funções gratificadas no âmbito do órgão do Poder Executivo e Legislativo Municipal e das outras providências. Poder Legislativo, Projeto Lei nº 16/2011, denomina via pública servidão Pedro António Manes. Poder Legislativo, Projeto Lei nº 17/2011, denomina via pública servidão Adão dos Santos Chaves. Poder Legislativo, Projeto Lei nº 18/2011, denomina Praça João Cardoso Filho e da outras providências. Indicação nº 197/2011, reforma e substituição de ponto de ônibus. Autor Nascimento Tomás de Souza. Vereador informado, vem nos termos do regimento interno dessa casa solicitar a Vossa Excelência a reforma ou substituição do ponto de ônibus em frente ao posto de saúde de Bonéu São Miguel, localizada na Rua Brigadeiro Eduardo Gomes, sala de sessões, dia 18 de abril de 2011, na sede Tomás de Souza, vereador. Indicação número 200/2011, concessão de centro de artes marciais, autor Douglas Borba. Vereador, concedendo esta casa legislativa, vem por meio do regimento interno solicitar a Vossa Excelência a concessão do centro de artes marciais, sala de sessões, dia 18 de abril de 2011, Douglas Borba, vereador. Indicação número 196/2011, solicitação auxílio financeiro, autor Luiz Roberto Filbach. Vereador, concede nesta casa ativa, vendo em termos do regimento interno, solicitar a Vossa Excelência envia o projeto a lei a esta casa ativa, concedendo auxílio financeiro no valor de R$3.000, com o objetivo de custear a despesa de reconstrução de sua residência. Auxílio financeiro no valor de R$3.000 ao senhor Oswaldo César de Andrade, com o objetivo de custear a despesa de reconstrução de sua residência, pois a mesma foi totalmente danificada nas últimas enxurradas, encontra-se em situação de risco. Cita servidão Pedro Martins, Morro da Boa Vista. Sala de sessões, dia 18 de abril de 2011, Luiz Roberto Filbach, vereador presidente. Indicação número 198/2011, reforma e modernização do prédio do Centro Educacional Davi Crispim Correia. Autor José Braz da Silveira. Vereador com assento nessa casa legislativa, vem de forma do regimento interno, solicitar a Vossa Excelência a reforma e modernização do prédio do Centro Educacional Davi Crispim Correia, localizado na Rua Emoges Prazer, no 59, Centro Biguaçu. Sala de sessões, dia 18 de abril de 2011, José Braz da Silveira, vereador. Indicação número 203/2011, solicitação de documentos, autor Manuel José de Andrade. Vereador, conselho dessa casa, vem nos termos do regimento interno, solicitar a Vossa Excelência que, junto à Secretaria da Extensão, envie a esta casa relativa a relação de todos os auxílios financeiros, com parecer da Extensão, bem como os documentos dos beneficiados. Sala de sessões, dia 18 de abril de 2011, Manuel José de Andrade, vereador. Indicação número 202/2011, instalação de academias ao ar livre. Autor Wilson Roberto Alves, vereador informado, vem nos termos do regimento interno dessa casa, solicita a instalação de duas academias de ar livre, uma na rua João Luiz Duarte, junto à Praça de Lazer, e a segunda na rua Ismael Pedro Bens, ambas no bairro Bom Viver. Sala de sessões, dia 18 de abril de 2011, Wilson Roberto Alves, vereador. Nós agradecemos a participação do nosso primeiro secretário. Eu só queria levantar uma situação aqui. O Poder Legislativo mandou o projeto de lei número 14/2011, que disciplina as nomeações para cargo em comissão e funções gratificadas no âmbito dos órgãos do Poder Executivo e Legislativo Municipal. O governo municipal acho que está querendo meio que mandar muito aqui na casa, então eu acredito que isso não é possível. Legislativo Municipal, sem a Câmara de Vereadores. Eles também estão fazendo. Eu gostaria de escutar o vereador Braz. Presidente, Vossa Excelência tem completa razão na percepção. Eu acho que a lei ela deve disciplinar, a lei de iniciativa do Executivo deve disciplinar as nomeações no âmbito do Executivo
E como se trata de um assunto altamente pertinente, eu acho que Vossa Excelência, na condição de presidente, deverá fazer também uma lei nos mesmos em modos. Em nome de todos os vereadores. Na Câmara, exatamente. Ordem, presidente. Mas tem que ser lei diferente. São poderes diferentes, não há dúvida nenhuma. São poderes diferentes. E o Executivo não vai legislar. Questão de ordem, presidente. Na verdade, o projeto de lei é proposta de minha autoria do Legislativo. É, apenas estou dando entrada hoje para que a gente possa discutir com maior profundeza aí nas próximas sessões. Mas, vereador, o projeto fala do poder executivo e legislativo. Sobre o legislativo decide, não o executivo. Então, se sugerir isso ao executivo, aí, mas de qualquer forma o projeto tem que vir lá da parte deles. E se é que Vossa Senhoria, Vossa Excelência que fez o projeto, então Vossa Excelência pode fazer um projeto desse, mas somente para o Legislativo. É uma sugestão. Na verdade, é um assunto que está em divergência em âmbito nacional e também estadual. Essa divergência de competência trata-se da questão da ficha limpa municipal, né? Esse modelo foi adotado em Porto Alegre, foi adotado em outros municípios. E a gente aconselha, né, Vossa Excelência, de que remeta então à Procuradoria da Câmara para que a gente tenha um parecer da autoridade competente. Não, eu até sugiro a Vossa Excelência, se Vossa Excelência, porque na verdade sobre o Legislativo Municipal decidem os senhores vereadores, o plenário. Se Vossa Excelência resolver retirar e fazer só para o Legislativo, e caso não venha a ter tempo em função do espaço de tempo que Vossa Excelência estará aqui, eu me proponho assinar o projeto em vosso nome, se for o caso. Esse projeto, na verdade, ele tem como base o artigo 19 da Lei Orgânica Municipal, que foi muito bem redigido pelo vereador José Braz Silveira. Ela apenas vem regulamentar esse artigo 19 da Lei Orgânica, que deixou alguns... Não ficou ali esclarecido, na verdade, os crimes a quais as pessoas, enfim, deixassem de cometessem e tal. Mas tudo bem, peço a retirada então de pauta para uma melhor análise aí amanhã a gente de repente apresenta. Perfeito, vereador Salete. Eu gostaria somente de também fazer uso da palavra, até foi uma das emendas que a gente propôs, né, vereador? Um pouquinho de uma partezinha na lei orgânica a gente teve como vereador e essa foi uma emenda, inclusive, que eu propus, acatada por todos os vereadores, mas eu acredito que isso já consta na lei orgânica. Se a gente começar a mudar a lei orgânica, já condiz, isso já está lá bastante claro, que realmente as penalidades e todas as questões pertinentes ao projeto. Eu acredito que, né, é um projeto que já consta na lei orgânica, então acho que, de repente, o vereador poderia até rever a situação para, de uma outra forma, colocar alguns critérios. Critérios, não, né, vereador José Vaz, mas que a lei já existe, somente para esclarecer. Vereador Manuel José de Andrade. Senhor presidente, eu gostaria que o senhor tirasse de pauta essa indicação minha, 203/2011, porque já passou, era a mesma indicação, já passou no dia 12, com ela com a cópia na mão aqui. Ó. E foi Vossa Excelência que mandou essa indicação? Foi, mas era para ser outra indicação mandada hoje. Perfeito, então nós consideramos retirada a indicação número... A 203. A 203, muito obrigado, vereador. Aqui só para nós darmos seguimento aqui, a questão da ata... ficou, então, da seguinte forma. Nós vamos localizar aqui onde falam. Vereador Douglas, Vossa Excelência considera retirado o projeto, então? Obrigado. Aqui já foi feita a correção? Já, na última página. Na última página, muito bem. Assim fica melhor.
não sou essa parte aqui. Ficando assim então, discutido e aprovado em segunda votação, com 8 votos favoráveis e 1 abstenção do vereador Manuel José de Andrade. Perfeito, vereador? A ata encontra-se em discussão. Não havendo quem queira discuti-la, nós a consideramos aprovada. Na sequência, passaremos aos horários das manifestações parlamentares do PSDB, no horário do PMDB. Convidamos o vereador André Clementino da Silva para ocupar a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes aqui presentes, em nome do senhor Leonido Zimmermann, presidente do sindicato, secretário José, cumprimento os demais munícipes, ouvintes da Rádio Biguaçu FM, amigos internautas, muito boa noite. Senhor presidente, 2 assuntos para tratar em 7 minutos. Vamos dividir o tempo então. Não é isso, vereador Pastor Nazete? É pouco tempo para a gente falar, vamos lá. Posto policial do Bom Viver, base operacional. Recebi a reclamação de alguns moradores, comerciantes, em volta do posto, da base, que durante o dia está funcionando e à noite está sendo fechado, os policiais com a viatura estão indo para o governador Celso Ramos, para a famosa Farra do Boi. Então eu não tive a oportunidade de falar com o comandante, o tenente-coronel Pérez, sobre isso ser verdadeiro, se é só boatos. O que a gente não pode admitir é fechar uma base de um bairro que hoje tem mais segurança, né, vereador Wilson, vereador Maneca, do Bom Viver, para ir para a Farra do Boi. Cuidar de bagunça, na minha opinião. Então, deixar o nosso município para ir para outro, sei que o batalhão atende os outros municípios, Antônio Carlos e Governador São Ramos, mas eu não admito que o posto, a base operacional do Bom Viver feche para ir para outro município, ainda para a Farra do Boi, que só dá briga e confusão. Então, comandante Coronel Pérez, quando acontecer um fato desse, precisamos de reforço para governador, para outro município, tem que vir lá de baixo. Comandante que veio aqui, falou mais de uma hora, não deixou nós falar praticamente, só vem aqui dizer que não dá, que não pode, que nunca pode para Biguaçu. Correio veio aqui, não dá, não pode. Daqui a pouco é mais fácil nós fechar as portas, deixar de comandar tudo, porque tudo que a gente pede não dá, a gente não é atendido. Bem poucas ações que a gente tem um sinal verde, alguma coisa positiva. Então, o tenente coronel Pérez tem que pedir alguém lá de baixo para vir reforço e não tirar aqui. Não resolve. Resolver enganche e tirar a Biguaçu, deixar na mão o bairro Bom Viver. Então fica aqui meu protesto referente à base operacional do bairro Bom Viver. Também, senhor presidente, a questão de novo, até eu quero cumprimentar o músico Marcos de Lara, que está presente na sessão. Já falei nessa tribuna, acho que até mais de uma vez, sobre a valorização dos músicos de Biguaçu. Né? Tem diversos músicos bons que não estão sendo aproveitados, não estão tendo oportunidade. Já chegou em mim que esse ano vai ter bastante na Big Fest, na Praça Cidadã. Acredito eu, tem mais é que ser assim mesmo, não precisa nem pedir. Mas o Marcos me procurou, o músico, dizendo que estava muito chateado com a situação que veio acontecer. O Marcos já teve uma banda, a banda Zaragata. Hoje ele tem é apenas músico, ele tem uns amigos dele que fazem shows, tem uma outra banda. E foi procurar a Secretaria de Organização e Lazer e foi difícil para falar com alguém. Até que falaram que o show que ele queria vender para a prefeitura, para apresentar na Big Fest ou na Praça Cidadã, era com o empresário Bananas, que ganhou a licitação, pelo que eu estou sabendo também. Falando com o empresário Banana, joga de volta para a Secretaria de Organização e Lazer. Então é esse tal de empurra que não dá. Ele é munícipe de Biguaçu, ele paga imposto, ele é um profissional e merece respeito. Voltando para a Secretaria de Organização e Lazer, ele encaminha um e-mail. Nesse e-mail, ele pedindo, apresentando a proposta dele, onde foi informado, apresenta um e-mail, passa um e-mail, envia um e-mail com a proposta, o valor e o que tu queres, qual é o tempo e aquela coisa toda. Passou o e-mail, veio a resposta que não dava para... já estava fechado os shows, mas no e-mail de resposta até do então hoje vereador Douglas Borba,
dizendo que já estava show fechado, aquela coisa toda. Mas foi muito questionado no e-mail a resposta, que me fica surpreso realmente, a resposta do secretário, questionando o Marcos, o músico Marcos, pela questão da matéria feita no jornal Bigossu em Foco, onde ele questionou que no carnaval não foi ninguém de Bigossu tocar, só gente de fora. Eu acho que o Marcos, ele tem liberdade suficiente, ele, qualquer um de vocês, de nós, de ir no jornal, criticar, elogiar, brigar, cobrar. E o que acontece? Nós estamos num país democrático, onde fica a liberdade de expressão de cada um de nós. Então, jamais eu acho que esse questionamento do secretário, que respondeu esse e-mail, pelo que eu estou vendo aqui, no dia 14 de abril, eu acho que o secretário já estava até como vereador, não sei como é que ele respondeu esse e-mail, até depois quero confirmar, da secretaria? Não. Mas foi enviado o e-mail para a secretaria, onde Vossa Excelência respondeu o e-mail. Tudo bem. Estão questionando por que primeiro foi feita a matéria narrada, deveria antes ter sido consultada a secretaria. Eu acho que não tem nada disso. Eu acho que o músico Marcos, está de parabéns. Até na qual ele elogiou a atual administração, falando bem do carnaval. Que o carnaval deve ser feito ali mesmo, não em São Miguel, opinião dele. Aí depois nós vamos discutir, Marcos. Se tu pensa assim, eu penso de outra forma, sei lá o quê. Nós não estamos aqui para isso. Então ele até elogiou, mas na hora da crítica não pode? Pode. Pode, porque é construtiva. Quantas vezes eu venho nessa tribuna aqui criticar mesmo, cobrar, mas vem elogiar também. Então a gente tem que estar preparado para receber as críticas, principalmente quando são construtivas. Então eu peço assim que tome bastante cuidado com o nosso povo, com as nossas pessoas, nós que somos homens públicos, vereadores, eleitos pelo povo, secretários municipais indicados pelo prefeito, assim, preparado para atender o povo bem, não empurrar para cá, empurrar para lá. Acho que a pessoa, todo mundo que chega num órgão público, né, vereador Brás, quer ser bem atendido. Quando é bem atendido, todo mundo ganha o mérito. Prefeito que indicou o secretário, o próprio secretário, todo mundo vai bem. Agora, quando a coisa é feita de barriga, com perseguições porque tu falou no jornal, então não, então... É chato. A situação é chata. Não gosto de trazer isso para a tribuna, mas foi procurado pelo Marcos. E eu, como representante do povo, um dos representantes do povo, juntamente com cada um de vocês, eu estou no meu papel aqui de ajudar o nosso munícipe. Então, senhor presidente, fico triste por essa situação e também triste pela situação do bairro Bom Viver, que à noite está sendo fechado a nossa base operacional. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Ainda no horário do PMDB, convidamos o vereador Vilmar Astrogildo Tuta de Souza para que ocupe a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, nossos internautas, ouvintes da Rádio Biguaçu FM, nossos munícipes que dão a honra de sua visita, meu boa noite. Senhor presidente, primeiramente eu quero aqui agradecer ao meu sucessor, o Nino, que nesse período de um mês ele ficou aqui nessa casa e acredito que ele fez um bom trabalho, né, como sempre. O Nino é uma pessoa que briga muito pela comunidade, pelo município. Então, quero agradecer por esse trabalho que ele ficou aqui esse um mês. Aproveito também, senhor presidente, para parabenizar o senhor e toda a Câmara pela homenagem que fizeram ao nosso querido Babalu, né, do jornal Folha Catarinense de Biguaçu, pessoa que eu conheci e aprendi a gostar dele, pelo seu caráter, pela forma que ele levava a comunicação e levava o seu jornal a todo o canto de Biguaçu. Pessoa antipartidária e sempre procurava a orientar e trazer notícias boas para o nosso município. Fiquei muito orgulhoso, senhor presidente, de ver que essa casa, né, homenageou a nossa sala da imprensa em nome do seu Babalu, que era popular, conhecido, né, e que sempre estava sempre com a brincadeirinha conosco. Então, fique aqui, senhor presidente. Meus parabéns a ele, né, e toda a sua família, né, que é a dona
a Mara, que é a filha, né? E a dona Del, pessoa que eu tenho um grande respeito e carinho. Também, senhor presidente, eu gostaria também de pedir que essa casa encaminhasse aos familiares do seu Edgar Hoffmann, que faleceu, né, no sábado, que foi sepultado no domingo, onde a gente esteve lá prestando nossas últimas homenagens a essa pessoa tão conhecida, que também fez parte da política de Biguaçu. Senhor presidente, também quero aqui, senhor presidente, levantar, junto com os demais vereadores, a questão das drogas dos nossos amigos, parentes, pessoas queridas do município, seja da classe média, seja da classe pobre ou rica, mas cada dia que passa nós estamos perdendo nossos jovens por causa das drogas, por causa dos crack. E eu acho que a gente tem que levantar, pastor Nassete, uma bandeira em prol essa juventude que vai ser nosso futuro, mas no futuro que a gente se preocupa, porque não existe no meu conhecimento, né, no meu modo de pensar e no meu modo de administrar na vida, o melhor investimento é estudo, é o conhecimento, é ocupar essas pessoas para que depois nós não pagamos preço caro, como vamos pagar agora para tirar essas pessoas dependentes de químico das drogas. É caro, é muito caro, e eu sei que é caro, e digo porque tem meu cunhado como exemplo, que eu estou bancando e custeando. E sei que muitas mães já me procuraram para poder ajudar os filhos dela também, mas é difícil, é caro e não tem condições. Acho que isso é saúde pública e temos que lutar e batalhar, brigar para que a gente consiga. E nesse caso, pastor o presidente, eu gostaria de ter a liberdade de conversar com o padre Prim, trazer o padre Prim, não o padre Prim, mas é a que mais próximo, nós que temos o Recanto Silvestre aqui nos fundos, que ele trata de realmente de dependentes químicos ali, inclusive, com o maior orgulho, hoje a gente vê na rua o nosso grande boleiro, que era o Albeneir, que jogou, né, o time do Figueirense, que foi um grande jogador, que realmente foi tratado ali, e ali o Benê hoje também é duas pessoas que luta para que nós possamos melhorar cada vez mais o problema das drogas em Biguaçu. Ali também, o presidente, há um projeto de também ampliar para que também uma ala feminina, para que pudéssemos, ele possa tratar também da ala feminina. E nós tivemos há meses atrás pessoas importantes, queridas, e só quem é da família, que vê no jornal seu filho ou alguém envolvido com assalto, sequestro, tráfico, enfim, sabe a dor que é para um pai, para uma mãe, ver a foto de um filho estampado nas páginas policiais. E nós temos sim que fazer isso, gente. Temos sim que já procurar trabalhar nesse sentido, para que a gente possa ajudar essa comunidade. E dessa forma, senhor presidente, gostaria de ter conversar com o padre Prim, ou outros também, se tiver alguma outra entidade, né, que conheça, alguns vereadores conheça, que tenha capacidade de prestar um grande serviço a nosso município, até então que a gente, no futuro, possa ter a própria a clínica, né, municipal, a gente possa fazer um convênio. Tantos convênios aqui é feito, né? Tantas coisas que a gente faz com futebol, com basquete, com natação, enfim, que tudo isso, gente, também é importante para tirar e ocupar a mente da nossa juventude. Isso é o melhor investimento. É igual em casa, não tem um pai, não tem uma mãe que queira fazer investimento do filho, que é investir na educação, da educação. Não é dar um carro ou dar uma moto, não é educação, gente. A educação, conhecimento, não tem droga, não tem dinheiro nenhum que vai comprar. Já um carro, uma moto, pode ser vendida, pode ser trocada, pode ser, enfim. Então, a administração também é isso. Investir em educação, investir em saúde, investir na segurança de nosso país. Portanto, senhor presidente, eu pediria a essa casa que a gente possa reunir
essa entidade e outras entidades, para ver o que é que possa trabalhar já o mais rápido, para a gente poder fazer um convênio com essa entidade, auxiliar e ajudar, e principalmente aí no Padre Pio, que tem um interesse em um projeto também para atender a ala feminina do nosso município. E, gente, é triste, eu tenho conhecimento de meninas, cara, estão se prostituindo por causa de 5 pilas para comprar uma pedra de crack. Mãe com filhinho em casa que tem vergonha de dizer que é filho, que é a mãe dele. Ai, é doído. Olha, gente, vocês não sabem como isso aí é doído para quem tem um filho. Já imaginou? Tua mãe se prostituindo por causa de 5 pilas para comprar uma pedrinha de crack. Um filhinho já grande, maduro, gente. Isso está acontecendo em nossa cidade, presidente. Portanto, eu peço com carinho e apoio de todos os vereadores e também dos nossos internautas, nossos munícipes que estão aqui, para que façamos uma bandeira em pró dessas pessoas, em pró de uma saúde e de uma educação com mais com o município. Obrigado, senhor presidente, desculpa aí passar e boa noite. Agradecemos a sua participação e convidamos do Partido Progressista o vereador Douglas Borba para que ocupe a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes que nos dão a honra da presença nessa noite, rádio ouvintes da Iguaçu FM, internautas que nos acompanham através do site da Câmara. Senhor presidente, gostaria de reiterar as palavras aqui do nosso vereador Tuta e solicitar, da mesma forma que a Câmara Municipal encaminha a justa homenagem à família Hoffmann, né, que perdeu nesse final de semana o seu neném, uma grande figura pública do nosso município, avô do meu amigo, meu irmão Matheus, né, e uma pessoa, enfim, que iluminava a vida de todos nós e que infelizmente nos deixou no último final de semana, assim como a dona Janite há 4 meses atrás. Então tenho certeza que a família está passando um momento muito difícil e a Câmara, de repente, enviando um telegrama, uma homenagem à família, faça cessar um pouco essa dor. Eu quero elogiar aqui a Secretaria da Saúde. Esse final de semana também tive um problema familiar, né, um problema com a avó da minha noiva, e foi muito bem atendida, viu, senhor presidente? Foi muito bem atendida no nosso PA, 24 horas, né? Antigamente a gente tinha que levar de madrugada lá para o regional, para o Hospital Florianópolis, para clínicas particulares, e agora, graças a Deus, graças ao nosso prefeito Castelo, graças aos vereadores que dão suporte à administração municipal, nós temos a possibilidade de ter um PA 24 horas, de ter esse acesso à nossa saúde tão fácil. E eu fiquei imaginando, quando a gente, geralmente a gente reflete essas coisas quando passa por problemas de saúde, fiquei imaginando o que vai ser a nossa cidade assim que a nossa UPA estiver pronta, assim que o nosso hospital estiver pronto, que aí, além da baixa complexidade, a gente vai ter também o atendimento à média e alta complexidade. Então eu fico imaginando assim o município referência que nós teremos no âmbito de saúde. Eu tenho certeza que o prefeito Castelo está no caminho certo, apostando na saúde, porque, olha, gente, só quem precisa mesmo para saber e para dar valor, né, a essa questão. Na sexta-feira estivemos também junto ao vereador Braz, vereadora Salete, representando o nosso querido presidente Luizão, na abertura oficial do GBIG, uma festa muito bonita, organizada pelo presidente da CME, o Gedilson Fernandes, a quem eu faço os meus cumprimentos, ao Marco Paro, né, que chegou recentemente na secretaria, mas que vem desenvolvendo assim, um grande trabalho frente à questão do esporte, né, dentro da secretaria. Enfim, foram 17 colégios, prestando contas até ao presidente, a quem fui representar no dia. São 17 colégios, senhor presidente. Desde 2006 a gente não tinha tantos colégios participando do GBIG, então a gente sabe que o trabalho no esporte vem sendo bem desenvolvido na medida em que os colégios vêm dando esse respaldo à administração municipal da sua participação nessa que é a maior competição esportiva do município, é onde a gente descobre os verdadeiros talentos do município e é dali, senhor presidente, que a gente tira os potenciais para representar o município em âmbito estadual, âmbito nacional, os nossos grandes campeões. E, acima de tudo, formamos os campeões da vida, né? Formamos os campeões
de caráter, de moral, enfim. Quero solicitar, senhor presidente, nós temos em trâmite na casa um projeto de lei que tem por objetivo destinar um valor à Liga dos Gincaneiros. A gincana, quero cumprimentar aqui o nosso presidente Murilo Azevedo. Gincana acontecerá esse ano nos dias 13, 14 e 15 de maio, em paralelo às comemorações da Praça Cidadã e também a Câmara Cidadã, que vai acontecer dia 14. Enfim, é uma grande festa e a Liga dos Gincaneiros já está tendo algumas despesas, né? A gente entende que o processo também veio do Executivo há pouco tempo, mas pedir a Vossa Excelência, né, que coordene aí as comissões, a fim de que a gente já possa votar esse projeto, se não hoje, amanhã ou mais tardar na próxima semana, porque a Liga dos Gincaneiros, Murilo, que eu diga, né, Murilo, já está precisando desse recurso aí o quanto antes. Sobre o projeto de lei 14/2011, senhor presidente, que diz respeito à lei Ficha Limpa Municipal, é uma lei que a gente pesquisou em âmbito estadual, mas também em alguns municípios. Porto Alegre, por exemplo, adotou uma lei muito próxima dessa minha proposta. Há realmente uma previsão na nova lei orgânica, muito bem dirigida pelo vereador Braz, que todos os vereadores participaram no seu artigo 19, através de uma emenda da vereadora Salete Cardoso. No entanto, senhor presidente, eu vou até me permitir fazer a leitura do que diz o artigo 19. A administração pública municipal direta, indireta ou fundacional obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, finalidade, economicidade e eficiência e também ao seguinte, inciso 1º, os cargos, os empregos e funções públicas são acessíveis aos brasileiros que preencham os requisitos estabelecidos em lei, vedada a ocupação por pessoas condenadas em sentença judicial transitada em julgado. Ponto. Então, a gente entende aqui que realmente a pessoa condenada e julgada não pode, e sendo que essa sentença, doutor Pedro Paulo está aqui, nosso nobre progressista advogado, transitado em julgado ficou um pouco vácuo, ficou um pouco amplo, eu entendo, né? Então, o que a gente fez foi regulamentar que tipos de crimes vão ser previstos, que infrações vão ser previstas, quais as atitudes que o Poder Municipal vai tomar a partir de agora, a partir da entrada de vigência da lei orgânica ou a partir da determinação desses certos crimes que a gente traz aqui no projeto de lei de 14/2011. Então, eu deixo aqui a sugestão, senhor presidente, que encaminhe realmente a Procuradoria da Câmara, que é quem pode, com maior propriedade, né, discutir. Na minha função, ainda que breve, né, de advogado aí recém-formado, também posso contribuir e tenho certeza que ninguém melhor que o elaborador da lei, que é o nosso querido vereador Braz, para a gente, de repente, estar discutindo essa questão aí essa vereador, semana. Vereador, gostaria uma parte? Por favor. Com respeito à lei orgânica que eu participei, sob a chefia do nosso vereador José Braz da Silveira, o relator, com respeito à questão do transitar de julgado, acho que é mais que justo, porque você não pode condenar alguém antes que essa pessoa seja efetivamente julgada. Né? De modo que, nesse caso, e com respeito aos crimes, todos que constituem, todos que fazem parte da justiça de uma forma geral. É crime como um todo. Só gostaria dessa participação. Obrigado, vereador. Tudo bem, vereador. Sugiro aí que a gente debata melhor esse assunto nos próximos dias e que leve-se em conta também a ampla pesquisa que nós fizemos, né? Nosso grupo da Juventude Progressista se reuniu diversas vezes para propor essa lei e eu acho que vale a pena a gente discutir com maior afinco. Em referência às acusações aqui ou constatações do vereador André, me estranha muito, vereador, essas informações da forma com que foram apontadas nessa tribuna. Primeiro porque amanhã eu vou trazer essa sessão, um levantamento que nós fizemos ano passado, de que em 2007 e 2008 foram uma média de 3 atrações musicais locais. 3 atrações musicais locais que participaram das festividades de aniversário do município. No ano passado foram 17, vereador André. 17 atrações musicais do município de Biguaçu, compreendendo Praça Cidadã e Big Fest. Todas elas com valor de cachê único, para que não haja um ciúme entre as bandas, e com prévio cadastro na secretaria. O que houve em relação à banda Zaragata,
Não tenho sombra de dúvida de dizer que foi a banda mais privilegiada nos dois últimos anos da administração municipal. Tocou Big Fest os dois anos, tocou Carnaval do ano passado, sempre com cachê, né, mais do que justo, né, sempre com cachê ótimo. Enfim, a valorização sempre foi dada, o senhor pode ficar certo disso. Ocorre que os próprios integrantes da banda Zaragata nos procuraram no período de cadastro na secretaria, informando que eles tinham mudado de banda. Não era mais a banda Zaragata teria terminado e que o Anderson teria fundado outra banda. Passei ao gerente competente, ao senhor Gabriel, e ele é que faz a relação das bandas que vão ser agraciadas tanto na Big Fest como na Expo Náutica. A Big Fest esse ano ficou previsto, senhores, assim, como uma forma de valorização mesmo do artista local, ficou previsto que pelo menos uma atração por noite de Big Fest está assegurada esse ano. Isso a cargo, é lógico, do empresário que venceu a Big Fest. Eles nos fez a gentileza de encaminhar ao executivo que elencasse essas 7 bandas que vão tocar na Big Fest para que a gente pudesse apresentar para ele, porque com certeza a Secretaria de Cultura tem maiores condições para isso. Então o nosso hoje diretor Gabriel fez esse levantamento, foi um levantamento nos meses aí de março no mês de março, e relacionou essas bandas, e na oportunidade foi essa informação que chegou até a secretaria. Se depois mudou, a gente não pode sofrer com isso aí, porque na verdade uma hora a banda termina, outra hora a banda não termina. Mais um minuto, senhor presidente, por favor. Uma hora a banda termina, outra hora não termina, enfim, então a gente precisa saber, a gente faz um levantamento muito sério, e eu gostaria de reiterar esses números. Em 2007 e 2008 foram 3 atrações. Em 2010 foram 17 atrações do município de Biguaçu. Então, gostaria de deixar isso bem claro. Por favor, vereador André. O questionamento, eu sei que o tempo já esgotou, o questionamento meu não foi se a banda Zaragata ou o músico Marcos foi contratado. Foi a questão da perseguição da matéria do jornal. E por que que então o senhor Gabriel informou para ele mandar uma proposta, já que já estava fechado? Isso é que fica o meu questionamento. Obrigado pela parte, vereador. Enfim, só para terminar essa polêmica que criou-se aí, eu respondo com dados, né? Enquanto estive na secretaria, a gente tratou essa questão do artista local muito claramente, e é assim que a gente vai continuar trabalhando. Obrigado. Muito obrigado pela participação. Ainda no horário do Partido Progressista, convidamos o vereador Manuel Ayrton Pereira para que ocupe a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, município do Alto, sua visita. Senhor presidente, o que trouxe a tribuna esta noite são 3 assuntos e são rápidos. Senhor presidente, em primeiro lugar, queria agradecer aqui o secretário de obras também, através dos seus funcionários, que estão fazendo um bom trabalho lá na Barreira do Germano, e também, na semana passada, concluíram um trabalho lá perto da Rua Espanha, lá, que foi muito bom. Só que já vou deixar aqui o meu pedido, secretário, que aquelas outras ruas que ficam ali no bairro Janaína, elas estão em estado deplorável, então precisamos fazer algo urgentemente para a recuperação das mesmas. Senhor presidente, aqui também quero deixar o meu pedido ao secretário de trânsito, ver se ao menos esse ele me atende, que é para fazer duas faixas de pedestre ali na frente da creche da Dona Lindóia, fica na Praia João Rosa, que sábado, sexta-feira, e ali os carros, eles não obedecem, as crianças que ali ficam atravessando naquela avenida, passando em alta velocidade, até que seria bom, até que fosse colocado ali taxões, que aí sim eles respeitavam. E também pedi ao secretário de trânsito, que eu fiz o pedido aqui para que fosse colocado 3 lombadas na servidão, na rua São Pedro, digo, e o doutor em trânsito lá, o senhor Carlos, que é o diretor, doutor em trânsito, ele sempre questiona que não dá para fazer, aí eu já respondi para ele, vai esperar novamente acontecer o que aconteceu na rua Alexandre Sérgio Godin, que precisa uma pessoa morrer por causa da velocidade dos carros, para depois ele colocar as lombadas, aí sim, aí pode ser feito. Primeiro tem que morrer para depois fazer. Aí pode ser que o doutor em trânsito esteja me assistindo e resolva fazer. Sim, vereador. Cansei de pedir uma lombada na rua João Luiz Bastos. Não fizeram. Aí morreu a dona Arlete, a irmã do Pedrinho.
Não levou 2 meses, fizeram a lombada. Cabo 2 meses, fizeram a lombada. Eu cansei de pedir nessa casa uma lombada, passando o bar do Pedrinho, não fizeram. Aí faleceu a irmã do Pedrinho, a cabo 2 meses, fizeram a lombada. Depois de acontecer, aí vão fazer. Isso não é de agora não, já vem de muitos anos. Obrigado. Eu até sei, vereador, que há muitas pessoas, muitos munícipes não gostam que seja feito lombada, principalmente na frente das suas casas. Mas se fizer aquelas lombadas mais acessíveis, que dá para o carro passar tranquilo, as motos, os caminhões, eu sei que não custa nada fazer, porque são os próprios moradores, até eu fiz foi feito lá pelos moradores um abaixo assinado, e foi entregue também juntamente com a indicação quando eu fiz. Então não é o vereador que está querendo a lombada, são os moradores que querem a lombada. E todas as vezes que a gente faz uma indicação para a Secretaria de Trânsito, não sei se é a falta de vontade ou a falta de competência que não deixa resolver os assuntos. Não sei se é porque é o vereador de outro partido, não sei, mas faz parte da própria administração esse vereador que está pedindo. Já fiz em vários pedidos e dificilmente é atendido. O único que atender precisou o morador morrer para depois eles atenderem. E também quero aqui falar, já pedi aqui em público, que a Polícia Militar, ela tenta fazer mais ronda na Escola Heloísa Prazeres, porque ali à noite, principalmente na frente da escola, dá muito ajuntamento. E nesse ajuntamento a gente sabe que dá tudo quanto é tipo de guri ali. Principalmente tem muitos que às vezes vão para ali que são casqueiros. E esse casqueiro não sabe, a gente não sabe a reação deles quando eles querem fazer o mal. Então peço aqui já em público que a Polícia Militar reforce a ronda em frente àquele colégio. Se for possível, até deixar uma viatura lá constantemente, no período de aula, para que amedronte aqueles que vão para ali pensando em fazer o mal para alguém. E também quero dizer que eu pedi até, através da nossa Secretaria de Educação, que entre em contato com a Secretaria de Estado da Educação, o que está acontecendo com o Colégio Maria Heloísa Prazeres, que, pelo que me consta, a Vigilância Sanitária está interditando aquele colégio, devido à precariedade que está que o prédio se encontra, devido às rachaduras, até o próprio sistema de saneamento daquele colégio está prejudicado. Então eu peço, já que o nosso vereador Obraz é um grande porta-voz, também um grande incentivador da educação e também que participa constantemente da Secretaria de Educação do nosso município, que peço à nossa secretária que tome as devidas providências. E também agora conversando com o munícipe aqui na Câmara, ele me relatou sobre uns assuntos que vêm acontecendo na rua Virgílio Seron. Diz que já procurou várias autoridades, já procurou o executivo e nada foi feito. Até eu, o que ele me repassou, na verdade, eu não tenho. Eu tenho que ir lá em loco verificar, na verdade, o que está acontecendo. Parece-me até que agora, nesses dias para cá, ou um mês ou 2 meses atrás, foi autorizado fazer uma casa também, que já existia uma em cima da rua, da vala, e prejudica todas as vezes que chove, prejudica os outros moradores que não tem nada a ver com a avó, que moram próximo à vala, mas não tão próximo, e essa pessoa fez a casa em cima da vala. E parece que está sendo construída outra casa e teve autorização dos órgãos competentes. Então isso é uma denúncia. Só me deixa concluir, vereador, é uma denúncia grave. Então nós temos que verificar em loco e tentar resolver de uma vez por toda o que está acontecendo naquela localidade. Fala, vereador. Obrigado pela parte. Aquele terreno ali no tempo quando o Tuta era prefeito, a comunidade usava aquilo ali e cuidava daquele como área verde, daquele loteamento. Agora não faz um ano que um morador, não conheço a pessoa, comprou aquele terreno lá e desapropriou do terreno. Desapropriou do terreno, cercou, fez um muro, não sei, uns 3 metros quase de altura. A fiscalização foi lá, a fiscalização do Henrique Azevedo foi lá,
embargou, ele continuou a fazer o muro. E fez o muro todinho, todo. Segundo os comentários, que eu estou fazendo levantamento, senhor presidente. Segundo os comentários que eu estou fazendo levantamento, aquele lá, ele está se apropriando daquele terreno. Porque tem uma lei nossa, parece que é 10 anos ou 5 anos, que prosa. Apropriando ou fazendo uso campeão? Uso campeão. E ele não mora, esse tal cidadão, que diz que é muito amigo do prefeito Castelo, que é o comentário que corre lá no Bom Viver, diz que é muito amigo do Castelo, esse tal cidadão está fazendo uso campeão desse terreno, que não tem. Todo mundo prova, eu trago os moradores, que são vizinhos, que ele não mora nem um ano lá. Eu conheço o sargento que morava na casa que ele morava. Ele pegou simplesmente, o que esse homem fez no Bom Viver, não existe lei no nosso município. O que esse homem está fazendo no Bom Viver, não existe lei. Não existe lei, não existe fiscalização. Porque ele fez um muro, por azar, essa enchente que deu, derrubou o muro dele todinho. Ele foi lá, não construiu de madeira, de material, construiu de madeira, novamente. Na geral, invadiu os terrenos de trás todo, encheu as casas de água, todo. Encheu o asfalto, tudo de água, por causa desse muro. E ele diz a mulher dele que nós somos pequenininhos para ela. Diz o morador que a mulher dele falou que nós somos pequenininhos para ela. Que ela vai construir o muro e vai construir em cima da vala. Agora, eu não sei o que é que está havendo com o nosso município, francamente. Eu acho que tem fiscalização só para quem é pobre, pequenininho, coitadinho, que está fazendo o ranchinho lá, e vão lá embaixo e multa o cara, eu acho que, não sei. Então eu vou esperar até sair essa... Eu estou levantando que a empresa tem uma imobiliária que vendeu esse terreno, muitos anos. Esse terreno, eu acho que o pessoal cuidava daquele terreno, que era a área verde da prefeitura. Simplesmente o cara comprou e invadiu. Mas invadiu tudo. Eu queria que você fosse lá. Muito obrigado pela parte. Obrigado pela parte, vereador. Então, o que nós temos que fazer, até amanhã eu vou tirar um tempo e vou lá na localidade ver realmente o que está acontecendo. Se a FAMAB, o vereador, você já falou, já dei a parte, agora deixa eu concluir meu raciocínio, por favor. Então, se a FAMAB, ela chegou e foi lá, embargou, eu acho que ela deveria tomar as providências. Se a pessoa fez a casa novamente ou fez o muro, teria que tomar as providências, mandar demolir, derrubar. Agora, se está sendo... Concede uma parte, vereador. Inclusive, o secretário Zé está ali presente. Ele está para limpar a vala. Acho que ele nem consegue limpar. Porque a marca não entra para limpar a vala. Ele cercou de muro agora, se eu fosse secretário, eu meti a marca de derrubar o muro, que era, meu Deus do céu, que lê, então que tem a nossa lei. Muito obrigado. Vereador Braz. Eu agradeço a parte, Vossa Excelência, e quero só dar uma contribuição. Eu não conheço o caso lá, mas eu já vejo que, tanto pela sua preocupação levantada, como pelo aparte do vereador Manuel José de Andrade, cabe realmente uma atenção maior do poder público. E eu me coloco à disposição de Vossa Excelência para estar junto, se for necessário, falar com o prefeito também. Vossa Excelência também vai fazer isso, com certeza. Agora, só um esclarecimento. Tratando-se de terras públicas, não cabe uso campeão. Não interessa, não é 10 anos, nem 15, nem 1000 anos. Terras públicas não são passíveis de ação de uso campeão. Então, pode ser dito para essa pessoa que ele está tentando tomar posse de uma área que é pública e ela, nem por uso campeão, nem por outra forma de aquisição da propriedade, ele não terá êxito. E se está prejudicando a propriedade, a construção do muro formou uma barreira, um tanque, tem que ser destruído, tem que ser desobstruído para não prejudicar terceiros. É essa a contribuição que eu quero fazer. Obrigado. Vereador, obrigado pela parte. Até amanhã eu vou, já tem o número da casa, tem tudo aqui. Vou procurar para certificar realmente do que está acontecendo, mas com mais indícios, com mais material para dizer para depois, que procurar o executivo para poder resolver esse assunto de uma vez por toda. Haja visto que, por causa de uma pessoa, 10 ou 15 famílias não podem pagar por ele. Senhor presidente, muito obrigado. Muito obrigado, boa noite a todos.
Vereador Wilson Norberto Alves para ocupar a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, munícipe de honra de suas presenças. Vereador, só um momento, por favor. O vereador Tuta, por questões pessoais, ele vai ser obrigado a se retirar. Então eu convido o vereador André Clementino da Silva para compor a mesa. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Biguaçu FM, munícipe de honra de suas presenças, repetindo, minha boa noite. Senhor presidente, eu gostaria que fosse encaminhado ao presidente da FETAESC, na pessoa do seu presidente, seu Hilário Guten Seling, pelo excelente fórum em contribuição e aprovação do Código Florestal que está na Câmara dos Deputados para ser prestes a ser aprovado e pelo excelente trabalho das pessoas que ele convocou e convidou para que estivesse e recepcionasse o relator do projeto, Celdo Rebelo, na quarta-feira. E também para todos os sindicatos lá presentes, os deputados estaduais, deputados federais, vereadores, prefeitos. E, senhor presidente, eu queria até relatar que ele passou, que fosse incluído e entregue também ao nosso secretário da Agricultura, o terceiro grito da terra, onde elencou vários itens que realmente o secretário se prontificou do Estado, da Agricultura, que levasse ao conhecimento do governador e colocasse no plano de governo que seja realizado no período de 2011 e 2012. Vou só citar os itens que ele elencou, não vou relatar porque senão ficaria uma hora. Primeiro, política agrícola; o 2, sustentabilidade da agricultura familiar; o cooperativismo e algo de história comercial; pesquisa do AT; realização sanitária animal e vegetal; prodemilho; infraestrutura, comunicação, malha viária; eletrificação rural, o término; segurança pública no meio rural; armazenamento de água, irrigação e saneamento básico; meio ambiente; políticas sociais, educação no campo; a saúde; terceira idade, mulheres trabalhadoras rurais, juventude rural, habitação rural e política agrária. Senhor presidente, foi muito bom a exposição pelo então relator Aldo Rebelo, mas teve muitas coisas que eu não consegui alcançar. Aonde é que ficou e que fica, onde é que está o Código Florestal aprovado em 1965? O que que funciona dele hoje ainda? E eu queria saber a hierarquia IBAMA, FATMA, FAMAB. Onde é que entra a polícia ambiental? Por quê? Se a polícia ambiental, ela tem o poder de lá notificar, e como que ela não tem poder para licenciar? Como que ela não tem estrutura para dar um parecer para depois notificar, vereador Braz? Eu vou entrar com requerimento através da nossa procuradoria para que ele investigue, eu também vou investigar, porque nós temos ele aqui para poder nos assessorarmos. Porque é o seguinte, se ela não tem poder para licenciar, dar parecer, ir lá fiscalizar e dizer qual é que foi a agressão, ela também não tem o poder para lá e notificar. Porque no meu entendimento, a polícia ambiental, ela tem tanto se ater como é a polícia militar. Quando se faz de poder de polícia, nossa fiscalização municipal, nos cais municipais, para muitas vezes adentrar dentro de uma propriedade que eles são impedidos, de uma residência na bitoneira que tem que carregar. Isso é a finalidade que seria da polícia ambiental. Agora, saber qual é o convênio que ela tem, que ela realmente pode ficar e fazer os abusos que estão fazendo com nossos agricultores.
Os nossos agricultores, pelo menos uma vez na vida, eu vi alguém falar bem e que não é agricultor. Foi do Aldo Rebelo, da preocupação dele em dizer, ele não só veio em Santa Catarina, como virou a maioria dos estados produtores de Santa Catarina. Em vários, pelo menos os maiores. Por isso que eu queria que Vossa Excelência encaminhasse e parabenizasse o Hilário. E pelo poder dele, de juntar tanta gente que tem representatividade dentro do poder executivo, que foi na FETAESC, vereador. Que teria ter mais ou menos, exagerando, umas 500 pessoas, senhor presidente. Que não teve espaço, né, em Barreiros. Vereador, me permite? Pois não. Rapidamente. É, já fica assim combinado que todas as solicitações dos senhores vereadores para telegramas, para votos de pesares, voto de louvores ou qualquer coisa, já fica a nossa secretaria autorizada, a não ser que algum dos vereadores não concorde e coloque dúvidas a respeito dessa indicação. Já pediria à secretaria que, ao haver a solicitação, não havendo questionamento dos vereadores, que eles tomassem as posições que o vereador solicita. Obrigado. Eu também queria dizer, senhor presidente, dando continuidade, dizer da preocupação, ele disse uma frase que me deixou, ele terminou a falação, eu vim embora, que agora os deputados federais e os senadores, eles estão com vontade de votar. Mas também, desde 1965, senhor presidente, estão acabando com nossos interiores. O que mais me deixou decepcionado é que não tinha 15 jovens, vereador Braz, de 500 pessoas. É preocupante? É desesperador. Porque se tem alguma coisa que se reúne, que vem a nossa cultura, a nossa educação, a nossa raiz ainda está no interior. Se nós estamos deixando fugir e acabar, daqui a 5 anos, não vai ter mais esses que estão lá brigando e trabalhando para que realmente estabeleça o poder nosso de comer. A nossa liberdade de escolha, tão bem citado pelo deputado. Nós vivemos hoje na pressão dos americanos e da Europa, que fazem de tudo e pagam para que realmente o povo brasileiro, principalmente, que é um dos maiores reservas mundial, que até hoje é desmatado 2%. O porquê? Que nós brasileiros não temos condições de subsidiar o que os americanos fazem. Aqui se fala em pequeno agricultor. Pequeno, família de agricultores de baixa renda. Lá só se vê de alta renda. É mansões, é piscinas, lá é industrial. Pegar um exemplo, a cebola que era para ter 40 centavos, um exemplo. 40 centavos, nós estamos vendendo, que somos do interior de Leobelial e Tupuranga, região do Meio Vale e Alto Vale, que é o maior produtor do Brasil de cebola, vendendo a 20 centavos. E trazendo aonde? Da Argentina, no meio de uma safra. Fosse nos Estados Unidos, vereador Braz, era R$2. Ela pagava mais o valor de mercado e mais uma bonificação e mais ainda, senhor presidente, da importância do caso, eu pediria a Vossa Excelência 2 minutinhos a mais. Porque lá pode se subsidiar. O que é que nós fizemos aqui? O nosso subsídio é o bandido desse agiota brasileiro que é o nosso presidente da República. Porque bota ali no banco dinheiro para pagar, tem que botar o terreninho em garantia e agiotar os coitados agricultores. E o que está acontecendo no município de Biguaçu, como dos outros municípios interiores? Eles não podem mais nem pegar o financiamento porque não tem condições de fazer uma reserva legal, que é uma exigência normal. E também não tem escritura pública, vereador Braz. Porque não tem como custear um inventário da família. Aí eu fui questionar. Aí o cara me respondeu, que culpa nós temos que eles não têm o dinheiro? Mas nós temos sim, das grandes safras, como temos do arroz também que foi falado lá, de pelo menos dar um subsídio. Por que que o agricultor que tem a terra, que ele pode fazer uma reserva legal, que ele pode ir no Banco do Brasil ter uma escritura pública, porque o outro não tem nada disso e não ser privilegiado? Foi feita uma reunião, senhor presidente, senhores vereadores, junto com o prefeito Castelo, que ele também foi nessa reunião,
para que realmente se dê prioridade para aqueles que não têm condições de fazer reserva legal, para aqueles que não estão chegando no Banco do Brasil, que a nossa Secretaria de Agricultura e a Fundação do Meio Ambiente se coloca à disposição junto com a Secretaria, junto com o sindicato, para que todos os agricultores, a hora que vêm, mendigar, porque eles vêm mendigar, porque eles não sabem como chegar. Por falta de esclarecimento, chega lá em qualquer secretaria e fala, não, está aqui a relação. Você tem que ir no meio ambiente. Que meio ambiente? O que que vale mais hoje? É a Fundação do Meio Ambiente de Biguaçu? É a Fátima? É o Ibama? Todo mundo só tem poder de pegar e notificar e multar. E um leilão, vereador Braz, um leilão, quando chega na propriedade onde o terreno é grande, tu tens condições, um leilão das multas. Não é multa de 500, que começa de 500 reais até 50 mil. Pegaram dois agricultores agora, em Três Riachos, uma de 20 e outra de 30 mil. Gente, é o valor praticamente do imóvel. Aí eles são obrigados a trabalhar na clandestinidade, gente. É obrigado, porque não tem como marcar com a despesa. Qualquer projeto... Senhor presidente, qualquer projeto dentro da FAMAB ou dentro da Fundação da Fátima, né, não tem o mínimo 3 a 4 mil reais. Senhor presidente, amanhã eu termino, mas fica aqui o meu protesto. Eu vou trabalhar e brigar sempre em defesa dos nossos agricultores, porque se tem lugar ainda que a gente se encontra família, se encontra religião, cultura, ainda está nos nossos exteriores. Vamos ajudar que não se acabe isso em 5 anos. Muito obrigado. Obrigado pela sua participação. Do PSDB, convidamos o vereador José Braz da Silveira para que ocupe a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, prezados visitantes, destacando aqui o seu Leonídio, o João, tantas pessoas aí, o Marcos Aragata, nosso amigo, o doutor Pedro Paulo, enfim, todos, o Rafael, o líder comunitário, tantos... Hilário, né, da Foz do Rio, destacando a presença de todos, cumprimento também os ouvintes da Rádio Biguaçu FM e os internautas que nos acompanham por meio da internet. Eu tenho, assim como o vereador André, dois assuntos para tratar, então muito me atrai esse tema abordado pelo vereador Wilson, né, e tenho os pés na terra também, como filho de agricultor e agricultor até os 17 anos. Tenho também um compromisso muito grande e com certeza eu vou levantar outras vezes aqui. Mas no dia de hoje eu tenho acertado para falar sobre duas questões que me preparei para isso. Eu, como sabem Vossas Excelências, eu fui vereador de 88 a 96, em dois mandatos. Depois, naquela ocasião, disputei a eleição como candidato a vice, perdi a eleição. Perdemos, né? Eu e o Ivo. E eu resolvi dar uma parada, fiquei 12 anos fora da política e só agora retornei a concorrer a vereador, embora tenha também disputado uma eleição de deputado em 94 e 98. Mas também não voltei mais a disputar a eleição municipal e só agora retornei. Mas de uma coisa que muito me orgulhou naquela primeira fase que fui vereador foi este projeto aqui, ó. O projeto Biguaflor. O projeto Biguaflor foi um sucesso de 90 a 96. Foi feito concursos de jardins, concurso de cartaz com estudantes, o prêmio Raulino Reitz, um troféu que a gente criou para premiar destaques na área do embelezamento paisagístico da cidade. E essa marca, Biguaflor, aqui, ela foi tão simpática que as pessoas usavam esse adesivo com maior orgulho e ainda hoje tem veículos com esse adesivo circulando por Biguaçu. Eu, no ano passado, quando voltei a ser... Aliás, quando eu deixei de ser vereador em 96, eu fiz uma indicação antes de sair desta casa para que as futuras administrações aproveitassem esse projeto, levassem adiante essa iniciativa. Não por ter sido... uma iniciativa minha, mas que adotassem da forma que quisessem, mas que aproveitassem essa ideia. Que era uma ideia boa, aprovada pela sociedade, foi realmente... Eu não fiz isso sozinho, tá? Quero deixar isso bem claro. Isso aqui eu fiz com uma equipe grande. Muita gente ajudou e muita gente se envolveu nesse projeto. Aí agora, voltei a ser vereador,
eu fiz uma indicação em 24 de maio de 2010, sugerindo que o Executivo Municipal adotasse essa ideia e voltasse a reeditar esse projeto em Biguaçu. A indicação foi encaminhada à Secretaria de Planejamento, que haveria de se envolver, à FAMAB, a Secretaria da Educação, e o prefeito aceitou, acatou a ideia e encaminhou, determinou que fosse dado ênfase a esse assunto. Chegou a ser feita uma reunião, eu participei, uma reunião concorridíssima lá no auditório lá do centro administrativo, lá no prédio assim, em cima da caixa, e teve assim uma empolgação total na primeira reunião, foi interessante. E eu estranhei que não fui mais convidado, achei até que não tinha sido levado adiante e tal, mas o fato é que fiquei sabendo agora que aquela comissão ela resolveu me tirar fora, e vão fazer o projeto, mas com outro nome, com outra cara, com outro jeito, só para não dar a confiança de dizer que foi uma iniciativa vitoriosa. Isso realmente deixa a gente chateado. Deixa a gente muito chateado. Uma administração que a gente participa, que a gente apoia, que a gente dá assim, a palavra, o empenho, o esforço aqui nesta casa, e aí toma conhecimento de uma situação como essa, realmente deixa a gente chateado. Mas tudo bem, eu vou analisar melhor isso, não vou esgotar esse tema, porque eu ainda preciso dar uma olhada melhor, porque eu não quero acreditar. Eu tenho certeza que o prefeito não sabe disso. O prefeito não sabe disso. Mas vamos ver como é que os próximos passos se encaminham. O segundo tema, para aproveitar o meu tempo, é a proposta que fiz hoje mediante indicação, para que seja reformado o nosso o Centro Educacional Davi Crispim Correia. Esse prédio aqui ao nosso lado, ele realmente está precisando. Eu, na época que era secretário, que estava ali, já fiz um pedido ao prefeito, chegou a ser feito um encaminhamento à Secretaria de Planejamento para estudar. Para vocês terem uma ideia, ali são 10 banheiros, só tem 2 funcionando. E mesmo assim, a gente dá a descarga, tem que esperar devagarzinho a água saindo aos poucos. A gente vê que fossa, sumidouro, todo o sistema está completamente comprometido. A gente vê, porque quando se dá uma descarga ou se abre uma torneira, a gente sente que a água flui devagarzinho. Então, realmente, é uma situação que não dá mais para se adiar. E como vereador, depois de muita luta... Só um momento, vereador? Pois não, vereador. Eu não sei se no hall de entrada algum dia teve telhado. Mas a última vez que eu estive ali, chovia alcântaros ali dentro do mas não era para você ter dia de chuva, né? Realmente eu me enganei do dia e me enganado também na tempestade. Não, pois é, o telhado... Na natureza, obrigado. Agradeço, presidente, e desculpa a brincadeira, mas eu acho que completou a sua observação. O telhado ali, em todos os cômodos, tem vazamento. Não é só naquela parte de vidro, não. Em todos os cômodos tem vazamento. Os pisos já não comportam mais reparo. Já está tudo emendado, não comporta mais reparo. Ali funcionava, eu acredito de uma forma equivocada, o almoxarifado da Secretaria da Educação. Ali era guardado pneu, era guardado óleo lubrificante para caminhão, era guardado... O Tinho, que era motorista da educação, sabe disso. Era guardado coisas até inflamáveis ali, perigosíssimas. De muito sacrifício, de muita luta, conseguimos tirar aquilo dali, levamos para outro lugar. Então, o lado de cá, o lado sul do prédio, ele está desocupado, então está na hora de fazer a reforma, está na hora de fazer e depois passar para o lado de cá a biblioteca e depois reformar o lado de cima, o lado norte. Então, eu fiz essa proposta com a certeza, eu já falei isso pessoalmente também para o prefeito, ele acha pertinente, eu tenho certeza que isso vai ser feito. Eu conheço o nosso prefeito, conheço, e eu tenho certeza que ele vai autorizar essa reforma, porque é necessário. Ali no sábado nós fizemos uma reunião com rádios comunitárias no auditório, mas já vou concluir, presidente. E a gente percebe que aquele auditório ainda é um dos poucos, embora tenha só 64 lugares, ainda é um dos poucos que permite reuniões mais amplas. É necessário essa reforma. Então eu queria pedir encarecidamente que essa indicação de hoje seja levada a sério e aquela que fiz no ano passado para o projeto Biguaflor seja repensada, a ideia que me chegou à cabeça, que está sendo encaminhada lá,
para deturpar, fazer de outra maneira, só para tirar o nome Biguaçu, que é uma marca conhecida e uma marca aprovada pela nossa sociedade. Muito boa noite, obrigado. Embora Vossa Excelência não deva ficar muito otimista, porque eu estou pedindo cada reunião que eu vou lá, eu peço uma rampinha ali para subir no... Aquilo ali é uma obra que não custa R$500. Um botão de tijolinho, fazer uma rampinha, de madeira mesmo que seja. Né? E, infelizmente, continua lá você se sujeitando a ser levantado e etc, etc. Ainda no horário do PSDB, a vereadora Saleta Holandina Cardoso é convidada para participar da tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes que hoje nos dão a honra da sua visita, internautas, ouvintes da Rádio Biguaçu, muito boa noite. Aproveitando já a deixa do nosso vereador José Braz, eu realmente, vereador, eu já briguei, você mais do que ninguém sabe todas as minhas lutas pela sociedade de Biguaçu, já tive sérios problemas com a administração, mas eu não quero crer que o prefeito Castelo vai ter o discurso do governo Lula. Não sei de nada. Está na hora do nosso governo, do prefeito Castelo, que nós sabemos que está muito bem intencionado com o município de Biguaçu, está na hora dele rever. Porque tem muita coisa acontecendo, muitos secretários que estão lá, vereador Braz, porque nós conseguimos aproximadamente 1.000 ou mais de 1.000 votos, porque senão não estariam lá. Está na hora desses secretários, desses diretores respeitarmos, não somente como vereadores, não, como representantes públicos, e sobretudo com pessoas que defendem ideias trazidas da sociedade. Está na hora. Está na hora realmente, vereador Wilson, nosso líder, né? Ficou de organizar uma reunião entre vereadores e secretários para discernir um monte de dúvidas que muitos secretários têm. Está na hora, porque chega a ser insuportável certas condutas de alguns secretários. Então fica também o meu pronunciamento com relação a essa falta de respeito com projetos, ideias, pedidos nessa casa dos vereadores que muito aqui labutam e que muitas lutas lá fora, enquanto secretários ganham seus cargos, que sequer em 4 ou 5 anos atrás lutavam por um município, enquanto secretários acho que pode pisar em nós e ficar até muitas vezes falando mal dos vereadores. Gostaria também de... parabenizar o presidente pela ideia de ter dado o nome da nossa sala de imprensa, nome do seu nosso querido Babalu, né? Apelido de Babalu. Eu gostaria até de frisar que o Babalu, na década de 80, veio com informativo com Folha Catarinense para Biguaçu, e na época a Emplaque foi a primeira indústria de plástico, foi a primeira empresa a fazer o seu informativo e o se utilizar daquele meio de comunicação. Então, hoje, o informativo que circulava no jornal do seu Babalu, presidente, hoje ele tornou-se o Emplacar. Né? Isso prova que, desde a época de 80, a Emplac também se preocupava em interagir com seus funcionários através da informação. Então, fica aqui a nossa homenagem e a lembrança, né, dos prestimosos trabalhos daquele jornal, a Emplac, Indústria de Plástico do Iguaçu. Gostaria também de agradecer ao Coutinho, no sábado, a diretora de saúde me ligou, estava com problemas no PA, e imediatamente, em menos de uma hora, foi atendido um caminhão-pipa para que o PA continuasse o seu atendimento em prol da nossa comunidade. Então, eu gostaria de agradecer ao seu Coutinho da Casan, que fez esse grande favor para nós. Gostaria também de parabenizar e agradecer a todos os servidores do Repan de Biguaçu, aos servidores da Secretaria de Obra, nosso querido secretário não está presente, acho que ele está no outro lado, Zé, ao Luizinho, ao Maurício, ao Juca, aos nossos pintores, o Carl e o Jean, e a todos os secretários, né, o secretário Zé e o secretário Marconi, que não pouparam trabalho,
que não mediram esforços para que aquilo também se transformasse em realidade, a exemplo do ex-secretário, nosso vereador Nassete, que a gente tem um privilégio enorme, secretário, de ver aquilo lá funcionando e, sobretudo, com pouco dinheiro, com pouco recurso público, ficou um brinco. Ficou uma obra maravilhosa, muito diferente, inclusive, muito melhor do que certas obras licitadas e feitas por empresas. Os nossos servidores, os nossos funcionários estão de parabéns. Gostaria também de parabenizar o nosso querido Marco Paro e o nosso querido Gedilson. Às vezes a gente tem que lutar. Quero agradecer ao vereador Wilson também, que aceitou aquela indicação na Secretaria de Esporte. Né? Não somente o vereador Wilson, mas todos os outros vereadores que na época nos apoiaram. Um PSDBista, uma pessoa decente, uma pessoa de uma imagem libada, que foi para aquela secretaria e junto com o Gedilson e com todos os servidores do esporte estão verdadeiramente fazendo uma revolução no esporte. E tomara, meu Deus, tomara que continuem, porque sem sombra de dúvida o nosso município merece. E, se Deus permitir, nós vamos lutar junto com o prefeito para ser criada a nossa fundação, para o bem do esporte e para o desenvolvimento do esporte. E gostaria também de parabenizá-lo pela abertura dos Jogos Escolares de Biguaçu, não somente por isso, mas pelo trabalho que eles realizaram nas escolas, diuturnamente visitando as escolas para que elas retornassem aos Jogos Escolares de Biguaçu, muitas delas há mais de 5 anos fora dessa atividade. Lembrando também, senhores, que os Jogos Escolares de Biguaçu, uma referência, se não nacional, é estadual. É um dos únicos municípios de Santa Catarina que realizam um evento de tamanho e envergadura, já há 22 anos. Então, parabenizar os nossos queridos gerenciadores do Esporte de Biguaçu. Agradecer ao Igor, à TV Com, às companheiras Alcenira e Tânia, que na sexta-feira à noite tive o prazer de representar a sociedade de Biguaçu como um todo num programa da TV Com, que falava sobre a cota de mulher na política. Né? Se os senhores não estão ao par, mas tramita no Senado uma cota maior para as mulheres na política, e 50%, nós somos completamente a favor, é claro, com todos os respeitos, mas seria bastante interessante, só mais um minutinho, seria bastante interessante esse volume de mulher, porque as mulheres estão provando que sabem gerenciar, que sabem como andar. Então, não custa nada uma forcinha, porque é muito mais difícil investir em mulher no cenário político. É muito mais difícil. Mulher, a gente vê aí, é muito mais difícil colocar uma secretária para ela alçar voo para ser candidata a vereadora ou a deputada. Às vezes é para ocupar um espaço para o outro subir que vai ser o candidato. Pode perceber isso. Agora, nós, se Deus quiser, vamos lutar aqui em Biguaçu, vamos lutar pelo Conselho da Mulher, para que o ano que vem a gente tenha mais mulheres na Câmara, se Deus quiser. E agradecer, então, a esse programa que, sem sombra de dúvida, abre uma outra discussão a nível de Estado. Por fim, senhor presidente, gostaria de parabenizar aí o Marcos. O Marcos acompanha a gente, o Marcos de Lara acompanha, é um parceiro de Biguaçu, acompanha a gente na luta por melhorias da Big Fest, por melhorias do nosso investimento. Eu acredito que o empresário vai, sem sombra de dúvida, investir no município de Biguaçu, investir nas bandas, sobretudo essas que também têm um trabalho já bem diferenciado e importante para o município. E fica aí o nosso pedido. Hoje nós não podemos mais fazer um fórum, Marcos, porque nós já fizemos o fórum. E se muita coisa mudou, foi graças também ao fórum. E, obviamente, há muitas lutas aqui dos vereadores. Mas fica aí o meu apoio. Sem sombra de dúvida, a Big Fest tem que realmente evidenciar o nosso município, o nosso artista local. Muito obrigado. Agradecemos a vossa participação e dos democratas convidamos o pastor Nassete Tomás de Souza para que ocupe a tribuna. Senhor presidente, senhores vereador, vereadora, nossa
digníssima vereadora, doutor Pedro Paulo, nosso advogado, seu Hilário, que representa a Foz do Rio, nossos queridos internautas, Rádio Biguaçu FM. Hoje eu tive o privilégio de poder participar daquele momento histórico também, lá no Repam, quando pude ver aquelas belas instalações, o capricho, o espírito empreendedor de toda aquela equipe que lá se empenharam. O prefeito lá estava, o secretário Marconi, está de parabéns, né, pela aquela dedicação, pela aquela presteza também. Estavam presentes a vereadora Salete e também o vereador Douglas. Eu estava atentamente escutando aqui a vereadora Salete se posicionar com referência à mulher. O que seria de nós se não fossem as mulheres? Não é verdade? O que seria de nós? E eu posso dirigir a você, Salete. Tu és uma mulher determinada. Né? Tu és uma guerreira. Isso aí é uma coisa impressionante que nós temos orgulho de ti. Eu me sinto profundamente orgulhoso. E outra coisa, eu fui secretário da assistente social e quando você dizia que ia fazer as coisas, não importa, eu vou fazer. E você mete a mão e faz e acontece. Isso você está de parabéns. São mérito de sua conquista pelo seu trabalho, pela sua luta. Que Deus te abençoe e te, né, ajude que vai nessa força. Né? Nós queremos cumprimentar você, que é importante. Interessante, gente, que nosso querido vereador Wilson Norberto Alves, ele tentou achar uma forma de dar uma explicação para a sociedade, a qual eu também gostaria de dar uma explicação para a sociedade. Apareceu aquele problema de Avenida Marconi de Matos, depois apareceu a rua Marconi de Matos, não é isso? Então, hoje o vereador Wilson conseguiu o atestado de óbito daquela rua, que é João Marconi de Mato, é João Tomás Marconi de Mato. Então, a mudança que nós vamos fazer dessa rua central, ela passará a ter esse nome. Claro que nós vamos trazer aqui, e nós não vamos fazer nada aleatoriamente. Essa rua que tem o nome de João Marconi de Mato, é João Tomás Marconi de Mato, legitimando o documento de a certidão de óbito. E aquela avenida ali que é um orgulho para todos nós, cidadão biguaçuense, que deve se orgulhar daquele lugar. Eu tenho orgulho todo dia, que todo dia, Pedro Paulo, eu faço a minha caminhadinha lá e quero convidar o senhor também, que é um grande esportista, de estar junto nessa caminhada também, lá naquela avenida, que foi colocada o nome de Avenida Marconi de Matos em homenagem à família e essa empresa que tanto dignifica a cidade de Iguaçu. Está dado o recado, chefe? Está dado o recado. Então, essas as explicações que eu queria dar. Eu queria solicitar de Vossa Excelência, vou fazer alguns pedidos hoje a Vossa Excelência. Primeiro, eu gostaria que Vossa Excelência submetesse apreciação desse colembro plenário, para nós convidar o nosso secretário da assistência social para ele vir aqui para nós tirar algumas dúvidas, vereador, do que ele sente lá e ele dá as explicações para nós. Gostaria que Vossa Excelência pudesse fazer isso. Já submeto a apreciação do plenário. Não há ninguém, não há nada contra. Nós poderíamos fazê-lo semana que vem, segunda-feira, às 17 horas. Pode ser, às 17 horas de segunda-feira? Segunda-feira, às 17 horas, pode ser? Pode ser, vereador. É, Maneca? Não há ninguém contra. Então vamos. É bom para ele explicar e vai ser inquirido pelo plenário. Tirou mais dúvidas. Eu agradeço. Eu quero dizer a Vossa Excelência que eu não estou presente também. Obrigado. Mas seria a hora de Vossa Excelência esclarecer os fatos. Mas tudo bem, somos obrigados a responder. Essa questão, vereador Manuel José de Andrade, não é para querer vir aqui te ofender, nem é por essa questão sua também que estou fazendo esse pedido. É alguns fatos que nós precisamos ter alguns esclarecimentos. E nada melhor do que ele, como secretário, vir aqui dar as explicações aqui para nós. Eu só quero dizer a vocês que eu não vou estar presente, sabe por quê? Semana passada eu fui em assistente social, não ia lá não, não ia na sala dele. Ele passou por mim, abriu a porta. Quando ele abriu a porta, que me viu, fechou a porta.
Então eu não quero ver esse homem na minha frente. Mas de qualquer forma, vereador, nós queremos que, né, agradecendo ao nosso presidente, né, de ter aceitado essa colocação, e nós conversarmos com o secretário, como outro, qualquer secretário, nós vamos chamar aqui. Eu estou recebendo agora uma correspondência do PATE, do Orçamento Participativo, colocando as dificuldades que ele está tendo agora de trocar as luzes nas paralelas da BR-101, que tem que submeter a autopista tem que dar deliberação para ele, para que ele possa fazer. Isso é, é um incrível isso, né? Tem que submeter. Não, mas cada vez que quer trocar uma lâmpada nas paralelas BR-101, aí tem que submeter a autopista litoral, que a autopista litoral tem que estar tá liberado para trocar a luz. Isso nós estamos vivendo um período bastante difícil. Uma parte, vereador, por gentileza. Você da parte. O levar conhecimento de Vossa Excelência de que tem uma empresa com 90 funcionários no Morro da Bina, ela vai receber um alvará provisório do município de Biguaçu, que estabeleceu agora no mês passado, mês de fevereiro, perdão, há dois meses atrás. Ela não vai ter um alvará definitivo, porque a Autopista Litoral Sul faz 2 anos que o empresário que viste ali pediu autorização para construir o galpão. O galpão está 2 anos, não vem essa triste e ainda liberação para que o município possa liberar. Que os requisitos dizem assim, para construir a BR, tem que ter autorização do DENIT, como o DENIT hoje não representa mais, e sim a coisa. Então, acredito que o nosso querido secretário Patê, ele vai ter muita dificuldade de trocar ferramentas luminárias da margem da BR-101. Muito obrigado pela parte, vereador. Vereador, posso? Conceda a parte. Eu tenho ligado diariamente para o DENIT, né, para ver se ajuda a resolver uma situação do senhor Orlando Coan, vizinho aqui da Câmara. Né, e aí passa para um, passa para outro, agora está trancado. E é uma coisa simples, não está se pedindo nada, não. Ele não está pedindo trevo de acesso, ele está pedindo que se permita fazer a construção e aí, naturalmente, dentro das leis e normas da prefeitura. Mas também não conseguimos sucesso, não. Pois é. Acontece o seguinte, o município ficou refém, então, agora da autopista? Parece. Infelizmente, nós ficamos refém de uma empresa por determinação. Agora, veja bem, e às vezes os munícipes, né, com muita razão, com muita propriedade, eles têm todo o direito, né, de fazer seus questionamentos com referência, às vezes, à dificuldade. Então, o orçamento participativo, que às vezes aqui a gente, né, peneia e discute por que o orçamento participativo não tem participação, e às vezes esses entraves que amarra, né, que atravanca o progresso do nosso município, essas questões que nós estamos passando. Eu também quero agradecer aos munícipes de Biguaçu, que eu fui escolhido como autoridade religiosa mais um ano. Eu fui escolhido, como outros colegas vereadores aqui estão também, que foram escolhidos, que serão homenageados aí, né, com o top de mídia, né, que eu acho uma coisa importante. Mas eu quero me dirigir aos munícipes e agradecer pela escolha de eu ser um líder religioso. Eu sou o que sou e que Deus abençoe. Mas, para terminar, aí eu quero fazer uma solicitação para o senhor. E essa semana passada nós observamos através da imprensa e quando foi feita aquela homenagem ao jornalista. Presidente, por favor, coloque umas cadeirinhas boazinhas ali para nós ter a nossa reunião. Eu queria fazer esse pedido especialmente até usando a tribuna, tá? Um ar-condicionado, uma sala digna de nós aqui receber a autoridade, 10 cadeiras, não precisa ser umas cadeirinhas menorzinhas. Nós estamos há um ano da inauguração da nova casa, vereador. Hã? Nós estamos há um ano da inauguração da nova casa. As cadeiras, elas serão transportadas, não vai ficar nada aqui nessa casa, não. E eu me proponho até carregar as cadeiras, se for até nas costas, se eu estiver aqui, né? Muito obrigado, senhor presidente, boa noite a todos. Obrigado pela sua participação. Vereador Pastor Nassete. Conversando aí com o vereador Vilso, chefe da... O presidente da Comissão da Justiça e Redação,
para que seja feita uma reunião quarta-feira às 17 horas para os últimos esclarecimentos a respeito do condomínio horizontal. Vereador Salete. Senhor presidente, hoje ainda nós estivemos conversando, nós estamos hoje aqui desde 1 hora da tarde, trabalhando nessas questões todas, e nós submetemos um parecer ao nosso procurador da Câmara, para que ele exare um parecer com referência a esse projeto. Desde a hora que ele deu parecer, nós automaticamente nós vamos tomar uma deliberação. Obrigado. Senhor presidente, vereador. Eu pediria ao novo presidente e aos vereadores Wilson e Massetti que a gente deixasse para a semana que vem o tema. Primeiro porque na quarta-feira todo mundo que... Eu pelo menos, eu tenho bastante trabalho no Repam, quanto em outras festividades que a gente ajuda. Que como o vereador Brás falou, é véspera de feriado. Exato, também, então, quem quer antecipar a viagem. Pode ser para a semana que vem. Perfeito, né? Nós falaremos disso na sessão de segunda-feira próxima. Isso, temos também o do Conselho Tutelar, né, que o vereador Brás também está dando um apoio para que a gente apresente, analise novamente e apresente semana que vem. Então, perfeito, é muito pedido. Bem. Então, eu gostaria de homenagear a dona Dalvina de Jesus Siqueira, que receberá uma placa da Associação de Escritores do Município da Região da Grande Florianópolis, em parceria com a Academia de Letras. Fará a entrega da placa Amigo da Cultura. Esse acontecimento será na Rua dos Recantos, número 80, Resort e Hotel Água de Palmas, Praia de Palmas, Governador Celso Ramos, no dia 30 de abril, sábado, a partir das 16 horas e 30 minutos. Todos estão convidados e eu quero pessoalmente cumprimentar a minha querida madrinha Dalvina de Jesus Siqueira. Presidente, se me permite uma partezinha, até porque eu também, assim como a vereadora Salete, nós estamos fazendo parte da Academia de Letras de Governador Celso Ramos e temos assim acompanhado o trabalho da Associação dos Escritores. Apenas uma pequena correção, presidente. A professora Dalvina, ela vai dar nome à placa. Ela vai dar nome à placa e receberá a primeira. Sim, receberá a primeira com o nome. Mas ela, dela, depois todos os anos será... Perfeito, agrado, vereador. Muito obrigado. A placa vai ser sempre com o nome dela. Com em nome homenagem para 15 agraciados no total. Exatamente, só essa correção. Obrigado. Muito obrigado, vereador. O segundo assunto que eu gostaria de tratar com os senhores é solicitar encarecidamente que durante esta semana os senhores apresentassem os vossos homenageados para a cidadã biguaçuense, o troféu de honra ao mérito, que nós estamos absolutamente em cima. Precisamos confeccionar a placa, precisamos fazer... sábado é dia 30, né? Sexta é 20... O outro sábado. Sim, mas de qualquer forma, que os senhores já pensassem, definissem isso, que nos daria um... De qualquer forma, nos daria uma margem de segurança muito boa. Até a próxima semana, só o nome. O restante, os históricos, virão a posteriori, não tem problema. Segundo, eu queria fazer um comentário do que aconteceu em Três Riachos na semana passada, que me deixou indignado. Foram enterrados 40 porcos, num total de mais ou menos 5 toneladas. Pegaram, multaram e mataram enterrando-os. Eu queria pedir aos senhores vereadores que, de repente, talvez fizessem até um apelo a cada um dos seus advogados para que essa lei estadual, ou mesmo que seja federal, para que ela seja modificada, que um veterinário examine a condição de saúde desses animais e distribua para as ONGs, para as associações, porque, efetivamente, fome, talvez nós não tenhamos muitas pessoas, mas mal alimentados, com segurança, nós temos um número muito grande de pessoas. Então, seria interessante, eu sugiro até aos senhores, que nós façamos a própria Assembleia, em conjunto, todos nós, vereadores, fazendo uma solicitação para que essa lei seja revertida, que o animal apreendido seja submetido à vistoria de um veterinário e coloque-se lá no frigorífico, Antônio Carlos, a Três Riachos, e ali perto,
Mas não mate e enterre, que isso é absurdo. Presidente, posso contribuir com a sua, o assunto que Vossa Excelência traz a tema? No ano passado, mais ou menos nessa época, quando se discute se combate a farra do boi, uma propriedade de governador Celso Ramos, ali na, em Jordão, foram apreendidos 44 bois, vacas e novilhos, terneiros, alguns com 20 arrobas, 17 arrobas, um gado saudável, um gado perfeito, porque um deles estava sem o brinco. Você não estava e aí, lado. Exatamente, aí foi considerado a propriedade toda interditada, contrataram dois caminhões, botaram todos aqueles animais dentro dos caminhões, levaram para o frigorífico Breiring, lá em Santo Amaro da Imperatriz, quem conhece pode ir lá e constatar. Os funcionários do frigorífico choraram na hora que sacrificaram os animais. Com a fiscal da cidade, com a senhora, assim que terminava de sangrar o animal, ela botava um criolina por cima para a carne não ser aproveitada. Depois embarca todos aqueles animais mortos novamente em cima do caminhão para ir para a fábrica de osso. Para fazer a fábrica não, a coisa. Então é um pecado. Vamos dizer assim, é um pecado. É um crime, é uma situação realmente inaceitável. Inaceitável. Aquele animal que estava irregular, sim, aí concordo que ele não tinha procedência, que fosse sacrificado ou que fosse apreendido. Submetido a uma veterinária? Exatamente. Mas toda a propriedade, com animais saudáveis, animais bem criados, vacas de leite. Vacas prenhas com um bezerro já de 7 meses, de 8 meses, os funcionários do... Quem quiser ir lá constatar o que eu estou falando, porque eu fui lá. Eu fui o advogado do proprietário e fui lá em loco conversar com os proprietários, os funcionários do frigorífico, para colocá-los até como testemunha nesse processo, que ainda está rolando, vamos ver se conseguimos algum resultado. Porque é um absurdo, é um absurdo. Eles disseram assim, Brás, aqui os nossos funcionários trabalharam chorando. Eles falaram, literalmente chorando. Essa que é a realidade. Eu realmente lamento até hoje isso aí. Agora hoje Vossa Excelência traz mais uma situação também lamentável. E nas semanas anteriores, vários animais foram sacrificados, enterrados, tendo um frigorífico ali no lado. Então vem um veterinário, prende, e vai favorecer tanta gente, né? Tanta gente que possa ser favorecida, nós enterramos. Isso é algo criminoso, isso é o... Vereador Wilson. Presidente, eu, inclusive, está aqui na minha relação, amanhã eu vou de procurar o nosso procurador da Câmara, inclusive vou, agora, já que foi se manifestado, pedir a todos, fazer um projeto-lei de que, por exemplo, não é só o vereador Braz os animais. É, a própria EPAGRE, a CIDASC, que convoca os pequenos agricultores que criam, que tiram, que são produtores de leite, que vão lá e produzem o próprio queijo para beneficiar o agricultor com a renda. O que estão fazendo agora? Foram lá, eles têm o nome cadastrado, a pessoa tem muito daquela que faz um queijo por dia, dois queijos por dia. Belo dia, ela está com 8, 10 quilos, que ela aguarda de uma semana para outra para o cara que o intermediário vai lá e compre, porque ela não pode transitar. Eles mesmos lá também aprendem e jogam criolina em cima. A história da criolina, presidente, eu tinha 5 anos de idade e já tomava essas medidas há 46 anos. Nós não temos que fazer só para o animal. Nós não temos o veterinário pago pelo município para fiscalizar os animais abatidos no abatedouro. Por que leva no abatedor, analisa como é feito diariamente lá que são abatidos? E outra coisa também, que me deixou surpreso, junto com a reunião na sexta-feira, junto com aqueles agricultores, que foram penalizados aquelas multas, eles foram lá, derrubaram, multa de 30 mil, foram responder o processo civil e criminalmente, só que aquilo que eles vão pagar, a lenha, vai ficar dentro do imóvel que eles não podem doar ou não dá para ligar para lugar nenhum. Apodrecendo. Então isso é absurdo, eu acho que nós temos que nos reunir, os vereadores dessa casa, os 10, fazer uma lei municipal. Todos aqueles que foram apreendidos, que foram fiscalizados pela FAMAB, que tem que ser o destino certo. Eu acho que nós podemos criar a lei, porque não vai ter custo ao erário público. E também quantos esses animais, também não vai custar nada, porque nós temos um frigorífico, que é cooperado o município, que ele não tem... hoje a concessão, mas ele vai ter uma autorização para funcionar, que agora mudou toda a dia. Fizemos ali em conjunto, nós 10 vereadores,
para que tudo que for aprendido dentro do município de Biguaçu, inclusive as multas que serão geradas, só pode ser funcionário da IPAG de Biguaçu, da cidade de Biguaçu, que são conveniados com o município, e se for a Fundação do Meio Ambiente, ele só pode ser tirado a multa pela FAMAP de Biguaçu, não mais pela Polícia Ambiental, porque tem um convênio. Nós podemos exigir isso através do convênio que foi assinado junto com a Fátima. Por que que tem que ser lá? Ah, então vamos fazer uma lei. EPAGRE, SIDASC, Vigilância Sanitária. Aquilo que for fiscalizado tem que ser pelos órgãos do que tem convênio com o município, senhor presidente. Obrigado. Senhor presidente. Muito obrigado. Vereadora Salete. É, vereador Wilson, até na semana passada, nesse episódio aí das lenhas, um morador lá entrou em contato comigo. E eu entrei em contato com a FAMAB. A FAMAB já, ela tem esse poder, sim, e ela já está averiguando alguma ONG que utilize lenha, né, que tenha algum fogão a lenha, enfim, que use lenha em grande quantidade, que a FAMAB vai nortear essas apreensões para essas ONGs. É, a princípio, ONGs, porque eu já me certifiquei, então justamente isso que eu queria esclarecer. E outra... Uma ação para mim, vereador. Por que que eles não dão para aquele agricultor que foi lá e pediu o licenciamento, que queima de carvão e rateia entre aqueles que foram penalizados? Para que vai dar uma ONG? Por que que vai dar para uma ONG que não sobrevive disso? Pois é, tem que dar realmente para aquele, vereador. Assim, mas eles dependem assim de uma lei, então não, nós temos... Acho que nós temos que dar uma lei, por exemplo, tem, hoje aqui em Biguaçu já tem, agricultores autorizados, desde que fazendo toda aquela documentação legal, tá? Ele fazer o carvão vegetal, produzir a lenha e queimar. Então, que se doe para esse, que realmente seja levantar dinheiro e que venha ficar dentro dos agricultores. Isso, vereador, isso passa, né, obviamente, por leis e, né, e nós temos é através dessa casa. Eu só queria, né, complementar a sua solicitação, até porque eu fui informada, eu solicitei informações imediatamente e fui informada sobre essa questão. Uma outra questão, presidente, que incrível, né, no tocante do enterrar os porcos em qualquer lugar. Quer dizer, se um cidadão comum faz essa barbárie, né, enterrar 40 porcos, quer dizer, se um cidadão comum enterra 40 porcos em qualquer lugar, eu não sei qual era o crime que ele iria, o tempo que ele iria cumprir de pena, né, de prisão, mas que ele seria condenado, sim, não temos dúvida. Então fica muito triste essa situação, e mais uma vez a gente alguém está mandando nessa cidade e parece que os vereadores, né, não estão servindo para nada. Eu acho que é hora da gente impor realmente um trabalho mais eficaz dos nossos órgãos competentes. Muito obrigado. Ontem mesmo eu assisti no programa de televisão, eu vi a Polícia Federal, o pátio da Polícia Federal em Foz do Iguaçu tinha mais ou menos 5 mil veículos, dos quais a sua grande maioria tem menos de 3 anos, ou até 3 anos. Todos apreendidos, apinhados, um no coisa, se deteriorando, quando tantas associações, creches e etc, etc, podiam fazer isso, uso desse veículo. Realmente esse país está precisando de alguma sacudidela. Bem, terminando a minha participação, eu gostaria de convidar, de comunicar aos senhores, só que atendendo o artigo 56, o inciso 9, página 26 da Lei Orgânica do município, eu comunico aos senhores vereadores um balanço que está à disposição dos senhores da Câmara Municipal de Biguaçu, né, com os dados aqui, saldos e transferências, ordem de pagamento, etc. Isso estou atendendo ao que diz, eu até todo dia 20 eu tenho a obrigação de comunicar ao plenário essa situação, tá? Ele está aqui à disposição na secretaria. E por último, para finalizar, lamentavelmente eu queria agradecer aos meus colegas de coligação, por motivos pessoais estou me desligando da coligação, vou ser um vereador independente, né? Com respeito ao prefeito Castelo, quero dizer que eu tenho por ele muito carinho e admiração a nível pessoal,
a nível de relacionamento. Infelizmente, a nível político, nosso relacionamento não vingou muito, pelo menos eu fiquei 2 anos e 2 meses e as coisas não aconteceram, sem solicitações, sem nada. Mas eu queria agradecer, tivemos bons momentos, tivemos maus momentos, né? E com respeito à questão partidária, eu me responsabilizo totalmente pelo que possa vir a acontecer. Muito obrigado, intervalo regimental. Presidente, vereador Manaca, será que teremos como? Eu tenho uma reunião. Quase, eu acho que não tem nem pauta, vereador. Não tem nem projetos ali, vereador. Presidente, ainda uma questão de ordem. Eu acho que aí é uma questão de se usar o bom senso. Como não há matéria para ser deliberada e já faltam 5 minutos para as 9 horas, eu acho que Vossa Excelência, ao invés de fazer intervalo, poderia encerrar a sessão. Infelizmente, eu não terei explicações pessoais, uma vez que vai passar do horário regimental, mas eu sou obrigado a atender a solicitação do vereador.
dando seguimento após o intervalo regimental da 21ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Biguaçu, passaremos às matérias que terão que ser deliberadas. Temos hoje somente o requerimento de número 16-2011, que pede uma sessão especial em comemoração aos 20 anos da Univale em Biguaçu, de autoria da vereadora Salete Holandine Cardoso, que na última sessão ficou combinado que esta homenagem seria feita na sessão especial do comemorativa ao município de Biguaçu. Desta forma, não tendo mais matérias a serem deliberadas e por ter passado do horário regimental, nós não teremos as explicações pessoais, e eu aproveito para agradecer mais uma vez sempre as pessoas que nos deram a honra da visita, os senhores internautas, Rádio Biguaçu FM, e a presença dos senhores vereadores a esta sessão, desejando a todos uma boa noite. Antes, porém, passaremos às matérias que serão deliberadas na próxima sessão, no dia 19/4. Projetos de lei 32, 34, 35, 36, 39 e 40, em primeira votação. Projetos de lei número 8, 9, 10 e 11, de 2011, do Legislativo, em primeira votação. Projeto de resolução 04-2011, esse projeto de resolução é o que vai autorizar, que é o plenário, vai autorizar a Câmara a fazer a sessão, a homenagem ao passagem do dia do município. Muito obrigado a todos e, mais uma vez, uma boa noite.